fechamento dos jovens, adolescentes que estão aqui recolhidos, em torno de uma unidade do sistema socioeducativo, tem por objetivo esse levantamento, identificar a situação real desses jovens, do ponto de vista processual, do ponto de vista socioeducativo especificamente, do ponto de vista psicológico, da assistência não só a ele no momento que se encontra aqui, como também no momento que ele deixar a unidade, como ele vai ser recebido pela sua família, pela sua comunidade, no seu município. Porque não adianta a gente simplesmente liberar esses meninos, esses meninos deixam a unidade e depois retornarão à unidade, talvez de uma forma muito mais dramática, muito mais violenta. Esse é um problema. Um outro problema grave que nós estamos trabalhando permanentemente nele é a questão da educação desses jovens aqui. Os meninos não podem ficar aqui trancafiados, não podem ficar aqui simplesmente como presos, como pessoas que não têm alternativa. São jovens de 14 a 18 a 20 anos. Então nós temos que criar alternativa. A alternativa passa pela escolaridade. Nós vamos abrir as escolas dentro das unidades a partir do dia 2 de fevereiro. No mesmo momento que a rede estadual estiver recebendo milhões de jovens, nós vamos estar também dando início ao ano letivo aqui. Nós já iniciamos ontem a reforma principal, que no caso é de Abreu e Lima. Vamos dar sequência à reforma aqui também no CAB e principalmente a conclusão já agora, a partir do dia 15, 20 de janeiro, quer dizer, até o dia 15 nós iniciamos a conclusão da unidade do PAC aqui de Vitória e Santa Fé. Além disso, o governador Eduardo Campos nos orientou para nós darmos sequência à construção de novas unidades. Não só unidades socioeducativas, com recolhimento dos jovens adolescentes, como também no sistema semiaberto. E aí é preciso um envolvimento, uma conscientização, e esse trabalho passa necessariamente pelas prefeituras municipais. As prefeituras têm que cuidar também dos seus meninos.